Pentel detém em Maneve de Escofia, facilita casal português por Dihalai para a Austrália. CNT Pelpelo Punto prepara a embeleção antecipada cara que acontece. Protesto e a Palestina continua a fuente declaração russa de Donald Trump com a cidade de Jerusalém. Boa tarde, bem-vindo ao mais Jornal Nacional. Polícia e Serviço de Investigação Criminal executa mandado do Ministério Público União ao busca de halau detenção Barro 9, nebe desconfia tula Tiago Luiz Gueira Hofonfong, halai Badaro em Austrália. Suspeito na entolo neve polícia captura Mac Natalino Evangelista da Silva Faria, no diretor companhia Corais Timor, Hanesan Ronain, cidadão timorense portuguesa, Helaiha Manliwana. O suspeito Malakia Stefer da Silva Faria, Hanesan capitão Ro, no cidadão timorense, neve português, no mos David Damião Justino, mos Hanesan capitão Ro, cidadão português, neve Helaiha Tuana Laram. Suspeito Sirane desconfia comete crime falsificação documento no favorecimento pessoal no falsificação documento público NUC 0194/17 PNT. Suspeito Natalino Evangelista da Silva Faria no Malaco Stefer da Silva Faria. Polícia captura e Sirane residência a Manliwana. Evidência neve polícia recolhe mac telemóvel ou san passaporte no Selutan. A foi na busca a polícia serviço de investigação criminal lori suspeito na intolune ba submete ba processo de investigação e a quartel geral Pentel hodi detém ora situ resen rua e a cela polícia antes submete ba primeiro interrogatório. Entretanto, e aloron sanulo rasenen fula novembro tina din rua sanulo rasen hitu. Suspeito David Damião Justino, o Malaka Stefer da Silva Faria, dada ro ho careta nebe mak David Damião Justino nian, o número matrícula sanulo rasen hitu rua walu rua Timor-Leste. O modelo pick-up husidili ba same betano. Depois loron sanulo rasen hitu fula novembro din rua sanulo rasen hitu entrega roi hatasibum betanu same ba condenado Tiago Luiz Gueira ho von von Gueira ho di halai ba Darwin Australia. Casal português é tan condenação no tribunal distrital de ba crime peculato. Napoleão Xavier Alberto da Silva Giamen. Orsec na São Tomé, inclui Timor-Leste, celebra o Mundial Anticorrupção. Atua tem informação balon com o combate à corrupção e a Timor-Leste. Ora, a cidadão marca uma presença em estúdio GME, comissário adjunto CAC, Rui Pereira dos Santos. Boa tarde, bem-vindo mais estúdio GME. Boa tarde, Loran Dias. Sim, relaciona com a comemoração. O Mundo Tomé celebra a corrupção e a Timor-Leste. Saída uma anticorrupção, halo e a Loran Dias. Bem, obrigado, Babi Bainané, a Comissão Anticorrupção, Orsec, celebra o Lórum Internacional Anticorrupção Ninian, Tamba, Timor-Leste, Moça, nesse estado parte, ba um CAC Ninian, Tamba, né, maca, cada tina e de sempre celebra. E Comissão Anticorrupção, e a tina, né, halau atividade lubuquida, inclui atividades de Renebemac, com a ba educação Ninian, há muito que tem autoridade seria município, há o RASIC, há a equipa ida, há o workshop Lawrence Orin, e a município Bobonaro, e a D5. Não temos adjunto Bucar, há muito que tem autoridade seria município Same, e comissário CAC, há muito que autoridade seria município Viqueque. Né? A mim, lá o dia 5. Dia 9 horsek nene aktividade nebe mahala ya dililaran maka fahe pamflet sirane stiker nomos halo quiz anti korupsaun nebe mak horsek haurasi ko diritur prevensaun hala iha undil hamutu ritur undil honia student sira sing durante komisau anti korupsaun rasik perkupa ho perkupa nebe to agora sida kiha será que iha dificuldade komisau anti korupsaun ne serviço. Sim, há um nome, a Comissão Anticorrupção, a Hanessa, a gente pode ser a força e a média,
nomos itnia malok sira dal ruma koli e Facebook konoba le anti corruption nian ha onoing le nebe mezisti te konoba establishment commission anti corruption ho adaptation balu husi le providoria di resman justice nian le proprio kag nian ne ita proposta draft commission anti corruption ha muto ko ministerio publico ite contribuiona mas proposta né o hin loron se ia parlamento nacional a ona ia campanha ia tina ainda né nomos itnia parlamento sira husi partido lima né bem reta assento ia parlamento nacional sira promete a tu a tau lei proposta lei anticorrupção né sai prioridade mas be agora tama ona basic fulanen ia ita sedau gare kata itnia parlamento sira iho ana hanoing atu tau ana agenda para atu diskuti pila fali proposta nebe makari kadu kationa mai be bele sayan si inisiativa pila fali para bele hahu mai be idane ita heng katak sekarang tina idane Desember ohen ita halona dia des hanoing difisil tebe semana ohen para ese diskuti programa governia badala rua nebe maka doribaya parlamentu nebe ita espera que a tactina né la ruma difícil ba membro parlamento sira a tu tau proposta né para discutir mas bem espera que a tac tinen oin belemos a tau ia prioridade mas bem la tene a politik ia na sang lara né oin lara né la o itare ka tac la dundiak e a me espera que a tac se carek politik né líder sira bel resolve Parlamento Nacional lá ia mudança rumo, né, ba? Eles são um cara que lá ia, avança agora, mas existe, não, em dar rumo, belemos, se rep discute. Mas, bem, dar rumo, se moço mudança se é governo, ao não, anemos, sucerituã. E sucerituã, se é cara que ita hakat ba, eles são antecipada, anemos, precisa tempo, tá? Né, bem, ao não, se é cara que tinha 2018, uma dalam rumah bela diskuti proposal dari negara. Anti korupsi, sidak kian dificulta komisan korupsi anti korupsi. How honoring la dificulta tambah saya le kak nini ihationa kak nene bema kono be establishment ne le nomor 8/2009 ne ia neba poder balu ihona. Mai be ia asunto balu ma ia proposta le fone ita completa. Por exemplo, parte terceiro lhe liga ao empresário Sira. Sim. Por exemplo, se erra o projeto lá é qualidade, abandona o projeto, então Itala Bela criminaliza Sira. Mas bem, a proposta lei foi né, né ia. Ah, né ia, né foi biban cada ba futuro ca lá investigated e tem funcionário público Sira ou autoridade Sira Seluk. Mas bem, belemos halo investigação ba ia empresário Sira Nebemaka executa projeto estadunidense. Sim. Durante a comissão anticorrupção existe na Timor Leste caso hira uma processo. Sim, há uma ita liga ho caso nebe maka processo ba tribunal. Desde kak estabelece to mai ohin loro ne mais de cento e tal maka caso maka ita processa. Tamba ita pode ser hatene katak a comissão anticorrupção né nia só de poder investigação. Sim. E poder investigação nemos e limitação. Tamba saída na inema que Ministério Público. Sim. Portanto, se cac e iniciativa hala investigação dal ruma que ser serne mais comunidade balo a mirasik maka recolhe informação depois a meten hala participação ba Ministério Público. Depois ine hana ba maxir hala apreciação depois un sira delega hela mais falhame. Então, e o processo de investigação, né, cá precisa reta a delegação de competência do Ministério Público. Sim. Também, né, mas não é a Itabotsir acompanha, e a caso, bala uma catona, e a tribunal, né, lá os moços, de repente, moço vai tribunal. Portanto, ali o serviço na Aruquida, mas o comissão anticorrupção. E não é a caso ser, né, funcionário babai, moço, e te investiga,
Itene membro do governo seramos ita investiga, membro do parlamento balamos ita investiga. Portanto, dala Roma itene comunidade ser de hankata leine, vai ema boa dead, ema kik sira ne, vai ema kik dead. Ema boa ser ne, dala Roma leine la ia fata em basira. Mas ao noin, serviço ne bema ka halao, investigação ne, base se dead maka desconfia, envolve a caso corrupção. E te investiga outro. Assim, a Comissão Anticorrupção não controla ou não arre ba agente Estado ou funcionário público sira, nem pedir a Roma usa facilidade de Estado nem a nessa careta fora o seu hora serviço, não é? Lá, só não é tinham hira ikus né? E tá sempre halo atuação hamotuk, lili unidade de informação, a minha ia unidade ele cá. Maka ita bolunaran undan informasaun sira mak babain hala operasaun hamoto itenia polisi sira itenia funcionaris publik sira mausi dirasaun transport terrestre nomos mais patrimonio estado iha tinan kotok na ita bosir sai lembra ami hamoto polisi sira kair lubuk bot ano in televisaun tv tl fosai kono ba kareta lubuk kira besik ne nulu balo tula hela sumenti halara balo tula material construção, besi sira, buat oin ai sira laran, ane ita bela dehan kata funcionar sir nebe maka usa sasan estado ne la usa ho responsabilidade. Tamba ne maka mas kinu ne continua na fatin atitudi dane no isa. Sing ha noin babain tahal operasau ne sira lanaran usa. Mabe intu clearona itala hal operasau ne sira usa na fat. Na noin ita precisa hadia mentalidade. Ele mentalidade funcionário público sirnia. E ami Comissão Anticorrupção destina koto ami estabelece ona sela detenção rua e farol ne ba. Karik iha operasaun ruma ia sabdu domingo maka hetan funcionário sir ne ba maka utiliza kereta estado ka motor estado ninian sem autorização ho superior sira. Então, ia momento ne ami la os prende de ema ho carreta dal ida. Nebe ema prende lor batau ya sela carreta dal ruma ite precisa fatin para atu tauba lor hein proses. Mai be da daun ne amela dong sedak be hal servisu ne fokus tamba ami precisa se prende ema ne ite precisa organiza hamuto tribunal ho ministério público tamba precisa ia proses sumario. Então parte sira hoto tem que ia pronto hoto mak bele. Enquanto a mim mesa de lalbot. Mas bem, nós em fila vale ba serviço prevenção nia, né bem a comissão anticorrupção halao, soro muito o ministério ser né dirigente ser na ba, para ata for hanon bebek det kata sa sa estado né ita usa ho cuidado. Adu atu no né lore tinan li, mas tinan sanulo mami te bela hola fon. Da os creta né foi sim fulan ida tinan idra. La horas atia né ita ansa sai despesa bot para atu atu ba hadiah kredit serna tur los osana bele tau ba ni necessidade li liga ho povo ni moris eh sing ikus liwa karak husita bot nia bele fo hela lia menon ruma baita nia telespetaro sira kona ba existencia komisau anti korupsau no mos unsa povo komunidade bele hak besi kamba ia komisau anti korupsau ba hira sira hetan u deteta pratika korupsau nian rasi. Lo sao noin ihe bibi ainda ne aproveita malog serna bema akompanyi tina televisão liliu be GMN TV ao noin malog sira karek iha kazu ruma ma kita bot sira iha informasaun katak ema ne halo sasang balu liga korupsaun o utiliza sasang estado nian latur nian dalan. Nah, itu bos serbel hato keisha diretamente ma iha amenia edifisi iha farol. Nomos kari ita bo sir bele haruka através manda liusi email mos bele surat mos bele i bele mos liusi telefoni tamba numero kontaktu kak nini anene babaina ne espalhona iha itenia publik sira i aho noing ami agradece ba radio labe nia dal ruma halo kampanye bot kono ba korupsi anti korupsi kombat korupsi ini nomos sepat anjio ruane sempre hal kampanye iya kooperasi sama mutu kokak onsa itu
prevenir no combate a corrupção itinerai laram. Obrigado por estar aqui, Biba, e bem marcar uma presença e estudiamento. Ai, meu sato, obrigado, Barak. Vai estar aqui, ser minha disponibilidade, convida a Comissão Anticorrupção. E bem, eu represento o comissário Lore Mejato Informação e a Biba ainda. E continua a informação, Selo. Bloco oposição, aliança maioria parlamentar, rejeita a acusação a dar poder russo bloco coligação. Bloco oposição nebe composto husi CNRT, PLP no kunto e a Parlamento Nacional. Rejeita a acusação nebe mai husi bancada coligação katak. Política nebe oposição halo hasoro governo durante ni atu hadau ukun husi fretali no PD. Sefi bancada PLP Fidelis Magalhães ateten democracia ne. Partido Hutu tem que halo concentração permanente ba política, no minoria tem que submete ba maioria. Se ita bolo assalto do poder ba processo democrático ida. Né, ita banalizará-se que termo ida que é implicação, tanto implicação legal e implicação constitucional, né, ita lá pelo usa termo ira, né, sem ira responsabilização ba uso desse termo ira, né. Democracia é uma canção, né? Democracia é uma que ela tem que consertar. Democracia precisa, a partir do todo, a concertação permanente da política. A minoria submete à maioria. E a Ranzos né, permanece durante a hoje de agora, mas vai ter ali uma toma e vai fim, fim do mundo. E também é né, e nem na democracia, nem lá os anaram salto por ele. Além da NSF, bancada Fretelin Francisco Branco considera a política oposição no objetivo, ato assalta poder, tamba contra o também mais justo governo. A cara que lacoi a mim tem que dizer, né, assalto poder nem ia. Assalto poder nem provas do nem, a tudo. Política de má fé nem ia do nem. Não provas, não tem que subir. Tem um mundo, mundo globalizado. E tem toda a minha declaração, eu me acompanho ela, eu me atendo ela. Não a tomar de Laos, assalto do poder, não é Laos, assalto do poder, não é Duny, provas Duny. Dadão na bancada oposição, ratamos na recurso, no carta de instituição para presidente do Parlamento Nacional, no moção censura para o sétimo governo. Nele está por Jaime dos Santos, Ziemen. Bloco oposição aliança maioria parlamentar se avança o pacote ida, bem ir acontece eleição antecipada. Partido Tolune optimista semana maioria absoluta. Bloco oposição aliança maioria parlamentar que é composto husi partido CNRT, PLP no kunto e a ona concordância atu avança o pacote ida, bem ir a mosu eleição antecipada. Li husi conferência imprensa representante juventude e oposição declara katak pacote ne baseia ba plataforma política ida husi partido tolu. Se presidente da república foi dirigente ba eleição antecipada, ba oposição sem pe lá é problemas. Pronto, ela ba. Se ba plataforma, tebe ma husi liderança. Todo lunes. Todo halo, nomos ami halo plataforma ne, baseia ba husi militantes, os simpatizantes toma, nomos ba quadros políticos, suku, e suku, nomos husi posto administrativo, ba município, to nacional, li husi conferência ne bem maka partido todo halo. Né, grande. 100%. Laos 35 cadeiras de Belém mais de 35 cadeiras. Belém mais. Tamba, itare irracionalmente, né, número né, 3 ou 2 né, de mesmo voto. Né? Claro que é 3. Agora de 35 de ano. Né, be, ita buka para pelo menos pelo reta 40 cadeiras. Conferência de Bahalau Iha é legendário dele, juventude e oposição exige para o presidente da República, Francisco Guterres Luolo, a forte decisão baseada na Constituição República Democrática de Timor-Leste. Também a oposição, a Caracubatuto, tem que lá o Twirlei. Antes, o presidente da República promete uma forte decisão de ver a foto do povo. Nele está por Tito Livio, Ziemen. Ministro do Turismo Manuel Von Russo, autoridade do município Manatuto, ato identifica ponte celeridade para arte e cultura, liu área turismo e a município refere, ato bele promove e a futuro.
durante o autoridade sire e município Manatutu, ministro turismo Manuel Von, usou atu hokorazen ho identifica potencialidade hotu, liliu area turismo e município refere, atu nune bele promove e tempo o mai. Dialogo ne halau e salão administração municipal Manatutu, foi em lalais ne. Hoy tenía autoridad del municipio Manatutunia, nomos autoridades locales y a Manatutune. Hoy hato programa Hirak Nabema, Ministerio de Turismo Traza y el séptimo gobierno constitucional, hato Liliu y el sector turismo y turismo Bolo. Hoje temos perguntas e respostas. Devemos que a o para desenvolver o setor turismo, né? Especialmente para infraestruturas, facilidades turísticas, né? E o hotel, no restaurante. E temos o ensaio para promover culturas, danças culturais na Bemaguia. Nós promovemos e temos tradições, fatos históricos na Bemaguia. E temos ambiente e natureza na Bemaguia. Fura, Liliu, a zona Manatutunia, né? E boa. Hirak ne hotu au husona at vele tau ia identifica fa ba terne hotu e terne recursos tomak ne nun e te vele fo atenção ba desenvolvimento ia futuro mai. Ia Fatin Hanesan, administrador município Manatutu, Argipino Sarmento, informa. Ne parte identifica ona Fatin Turismo, inclui identifica mos dança cultural. Nebe belesai nudar de kusoin, município refere, nebe governo precisa desenvolver. Importância, né, macam e também a área turismo ser na beira do município Manatutu atu bele halu desenvolvimento atu nune bele fo beneficia liliu fo mo lapang kerja ba itania juventude ser ia município Manatutu. Participa em diálogo no socialização programa Setimo Governo, né? Administrador Município Manatutu, chefe do Suco Sira, no feto empresário Sira, Rossi Município refere. Azina Lola Ferre Soares, GMN. Empresário no autoridade local município Balcão promete se coopera o sétimo governo de desenvolve o setor turismo, nebe for retorno ba estado no povo. Promessa né, a todos os representantes empresário local do município Balcão, Filomeno Bruno Soares, apoia e participa da socialização do programa 7º Governo IA Balcão. Nós, da Balcão, vemos que representamos empresário, vida empresarial em Balcão, a área de turismo. Né? Eu orgulho de ter esse encontro de né, pensar a torre para o plano de desenvolvimento de Lilio e o setor área turismo né, para o futuro. Além de né, administrador município Bocó Antônio da Costa afirma, horas né, da dão e ona Fatim Barak, né, a administração município Bocó identifica, o design é um objeto para turismo. Fatin identificação sira makanesan turismo comunitária nebe dadang ne halau hela no ihatang Fatin Balung hanesan raksasa ne infatin ia suku aibada posto administrativo Bocau Vila. Plano ni hana. Oi mai além de dane divulga para o insa comunidade sira ne preocupação de galene pele pele acumula sini hanu jotu responde ba preocupação de povo nia liu ba área turismo nia. Então, a mim, nós terminamos a área de turismo e a turismo natureza, turismo histórico, religioso e tradicional. Sira, o senhor ministro foi encorajado de aquela para o povo balcão para relato identifica o objeto de turismo e a ou de e a Fatin Hanesa, ministro do turismo Manuel Von, promete cada minha parte se tal consideração ba exigência no hakara kusi povo bocau e a plano sétimo governo nian. Preocupações ser na bem macausi autoridade local ser, principalmente os presidente autoridade municipal bocau nian, ligado ao Fatin Hirak na bem mac identificado, se a tuvela tal plano estratégico desenvolvimento município nian e a prática, e o Ministério do Turismo pronto para tuvela o apoio técnico vai a desenvolvimento na RASIC, principalmente, a identificar a potência turística na mesma IHA e depois o mapeamento
Honon é, vou ter que neve maca identifica né, ao concorda teves, cada que balu iauna, ita ba balu sira o ketan, mas a comunidade sira, lilio outra local sira, mas até nelio, vou ter um potencial turístico sira muito interessante rai. Participa ihe programa socialização né, presidente autoridade município Bocó, no sef suku husi suku sanuru resin lima, Azina Lola Ferri Soares ZMN. Bispo de Sese Baucau Dom Basílio do Nascimento aprecia o programa Ministério do Turismo no Russo Ato Explora Área. Bispo Basílio do Nascimento ato apreciação né, foi em Assorumalo o Ministro do Turismo Manuel Von e a residência Baucau Vila nebe Culia Conabá ou em sua parte igreja ne apoio ao programa 7º Governo, particularmente área turismo. Já pelo bote de naranturismo nem e a Sanak Barak neve que está velho explora ir a maca turismo ambiental ir a maca agriturismo bote da caça ou pesca nem mas beleza e fonte turística ira além de nem Madre Maria Alice de Souza Hateten fatem turismo religioso Barak maqui a possibilidade a tu governo liusi Ministério do Turismo bele explora. Ministro e a confiança teves, mas a minha madre conhecia, né? Mas visita, mas não a minha tu suporta, vai ministro, mas a minha oração, a minha dura nessa madre, a minha oração reza bebê, ba, canar sira que nebe na ulun sira lao, a tu nene, but na saun sira que nebe lao, ho, maroma que nene tulumos. Ministro do Turismo Manuel Von explica que, além de Assorumalo, o de Halo Socialização, a Turona Mons Bispo de Sese Balcão de Hanoin, com o plano programa HAT Nebe se traça o Ministério do Turismo. Hak solok tebes e itamos hak solok tamba belerona diretamente se amo bispo ni hanuin hirak nebe maka konstruktivo tebes e fo apoio tomak ba bua tirak nebe maka ministério turismo planeana ne principalmente kon ba desenvolvimento turismo pas religioso nian amo bispo sa sua excelência primeiro ministro mosa hato o kataka ato fo importancia ba iha soiba para Hanesan Santuário Nacional e nomos Osu, Hanesan Colégio Antiga e nomos Iha Ba Maliana. Antes nem Ministro do Turismo mos consulta o no Bispo Diocese de Dili o insa serviço Hamutuk ato desenvolve turismo religioso Iha Timor-Leste. Azina Lola Ferri Soares, Yemen. Bispo de Sese Baucau Dom Basílio do Nascimento até tem povo a eleva matene clio colia com a ba política, compara o que na embalo, nebe colia nessa halo teatro. Dong Bajilu do Nascimento colia lia hirakne, e na residência Câmara Diocese Baucau, foi em Lalaisne, relaciona a situação política railarang, nebe to agora continua sai polêmica. Rekomendasyon na hau kair ema itin maluk sila ay leba na kurwa hilang bispo sila kondo ba kolios ng Presidente Republika amede han buat nebe fo konsolasyon na ke ema sila ay leba na kolio politika matene kliyo vale politiko na in sila nebe hau kair ay leba sila niya liya fuan kuri dehan kata kuri dehan na isang sila bogot sila tura mutukwa buka dia tuir malu sarak kita halo puhu na tirustan. Dari ini buat politika ni, politika ni, okay, buka lalan. Atau ini ka, wo akompanya dialog ni beka halo ya, ya Singapura ni, masih tu pun saulah tena buat ni konsekuensi macam ni be, buat tuir mai macam ni be. Dari ini buat dalan hutut ni buka dialog ni ni, ita wasaliman. Bebe, buka tu buat ni lawa win tambah, tu orang sini gubernur impataru hello, los gubernur, vida politik administratif Timor ni pararu hut. Entretanto, religiosa sira sempre no promete a tureza na fatim ba povo Timor Leste, li liu ba sétimo governo ho di bele halau knar tuir konstitusaun RTL. Religiosa sira mos husu ba povo Timor Leste tomak atu matang Moris Neunain no manten ia situasaun pas no stabilidade. Aminia Hanoi makane buat nebekar lau bawain tuir
nossa lei se irá nem pe hakere ia RDTL de nem maga bele hane sambete da kare que bele dirige a guia Timor Tomak kusiki tobot kusbot oki. Yang tertentu, durante ne Presiden Republika Francisco Guterres Luolo buka dalang oi-oin lihusi konsulta hoen tidak ada suatu atau buka solusan bahwa problema politika railaran. Azina Lola, Ferdin Suarez, JMN. Negosiante Bazar Beratu ia area Colmera Tristi tambah comprador la sosa sasan. Meski autoridade municipal dili lihusi dari saun-saun mercado atau di zona negosiante sira iha kapital dili atau loge Bazar Beratu iha area Colmera. Mai be negosiante sira Tristi tambah comprador sira laba area ne hori sosa sirne sasan. Vendedor sira muslamenta tambah comprador sira gustaliu atau sosa sasan. Usi negosiante sinesa nebe faam o folim baratu liutan. Sasan agora e matu sosa kala sosa tamam melaten tamba be china bak pan sasan iceram barak liu nebe ami mai pani hane tamba sasane hetan nere de mindu makik liu. Entretanto, karatinan muluk atau tama balorong bot na tanu tina fon, autoridade municipio dili autoriza negosiante sira atau loke Bazar Beratu iha dili laran. No tina yang dene autoriza de iha area Colmera dili. Maski nune, Bazar Beratu nebe loke kuasa semana rua ona, maibe negosiante sira lahetan benefisu kusi Bazar Beratu ne, tambah kada lorong sira hetan de minimu dolares amerikanu rua nulu resen lima, no masimu dolares lima nulu. Celestina Teles, Jaime dos Santos, ZMN. Movimento Estudante Universitário organiza seminário Lorong Ida, onde sai conhecimento estudante no Jovem Sira, o sai criativo, no inovativo e a futuro. Movimento Estudante Universitário realiza seminário Lorong Ida ia salang asosiasaun hak farol dili nebe kuliah konaba oinsa habot kreativitas di juventude hodi desenvolve an no inovativo ia futuro labele depende ba ina aman ka guvernu. Jovem uhin lorong atau insa maksai kreatif inovatif uhin memoris. Toma katu label dependenti ba emaida, nomas label dependenti ba familia, ba governo, ba institusiun sira nebe makia. Entau durante ne atu hanuin hela ba atu hala aktividad so seminario de relasyon ho industri. Tama sektor industri ne importante liu ba hiten memoris. Komisang organizadora ba realizasang seminario ne considera servisu hamutuk entre sektor industri importante atu bele kolabora malu ho di forma grupu nebe bele hamusu interasang troka ideya atu desenvolve an iha futuro. Tumutiba kolega jovem sirahutu atu labele depende de mais ba parte rumah di leo parte governo inang amang namas ba parte nebe de atu muris ho kreativu no inovativu rasik sira bele iha hanuin rumah atu bele desenvolve ka bele iha negosi rumah bele labawi. Participa ia seminario ne, estudante universitario sira composto husi Unital, Unpas, Undil na UNTL. Orador, direktur eksekutif Kamra Komersio Industria Timor Leste, Nunu Trindade. Entretanto, movimento estudante universitario hari ia fulan Mayo tinang ne, ho objetivo atu halibur no kapasitas juventude sira, ho disai inovativo ia sira nia moris no labele depende ba familia. Francisca Magno, Juvial da Costa, GMN. Organização Resistência Unidade Juventude Timor-Leste, KUZTL, o subalí de resistência sira, a unidade rural interesse povo asliu. Liuhusi Conferência de Imprensa e Centro Associação Combatentes Veteranos Libertação Nacional, Bairro dos Grilhos Dili, Organização Resistência Unidade Juventude Timor-Leste, declara no Russo o ex-comandante em chefe das Falentil, Sanana Guzmão, atu urgentemente turhamutu com o atual primeiro-ministro, Mari Bin Amudi Alkatiri, no líder Resistência Sercelo, atu resolve as polêmicas políticas e railaran. Hareba, dinâmica política Timor-Leste, dadaug ne nudar povu kibit laik konsetu katak laos atene deit la diak deit maibe diak liu implementa no interpretar o konsensia korensia odi labele ofende ba no halok de defesa tamba nasang no povu interese mak liu as liu ba partido no individu ida-ida interesse
o nune ami declara katak usi ba mambot karela sanana gusmau nudar komandante in chefi atu urgente tura mutu ko dottor Alkatiri ko dottor Zera Mazorta taur matan ruak Francisco Teres Luolo resolve la lais pa polimka politika agora dadau usu ba partido politika sira liu partido sira nebe hetang asento parlamentar atu tau as interesse na sao no povo ninia Bodi halau diskusau nebe kliang no edukatibu ba programa governo no orçamento geral ba estado ninia odi garante moris povo tomak usu ba presidente da república Dr. Francisco Guterres Luolo atu foti desijau nebe lolos tuir competensi lei atete usu ba malo koronisan juventude resistencia no Juventude Timor-Leste Tomak atu continua lolo lima ba malu odi halau komunikasau nebe saudável odi kar meeting unidad nasional uzo tateli hanesan organizasau ni danebe hari I haloron ruanulu resimbalu fula novembro tinan rihunida atu sia sianulu husumos ba lider nasional sira atu prepara proseso transisan zerasional I danebe edukativu saudável horisai hanesan kultura no experiencia politika ba zerasan fon antes ne organisasaun oyoin husuona ba lider resistensia hirak ne atu oinsa buka solusaun ba problema politika railaran nebe kontinua sai polemika Julito Ximenes anisetu leite ZMN Irmão na Insanulu sim votos temporário e a comunidade Ordem Carmelita São Elias Hera Celebração e Eucaristia, votos temporários ba irmão na Insanulu ne, presidi husi padre Anicetu Maia da Costa. Representante husi irmão Sira nebe simu temporário, agradece ba entidade hotu, nebe fo apoio moral no oração, liliu formador Sira nebe durante ne dedica sirenean, hodi ohin loron bele simu votos temporário. Akuit amin na Insanulu, hodi disponível atu haka tampa suida ba ohin, Depois da etapa do bispo. O maromak nepit, makami hofuang nebe pronto, ato hatamba nai minha vocação, nebe na kono ho mistério. Amisente, ato hatamba maromak neboldane, esizão nebe la fase nudar jovem ida. Aibê, amifier katak, o maromak nelaran dia, rasi, maksehalo ami pronto na fati, ato hatan sing, Além de ne, representante família agradece ba Ordem Carmelita Província Maria Auxiliadora dos Cristãos Austrália Timor-Leste, liu formador Sira ninia dedicação, nebe consegue lori irmão Sira, hakat pasu idatan liu husi votos ne. Uda representante família, ami senti orgulho, ba Sira nos Sira nebe fo dedicação toma badalan na Jesus Cristo nia. Agradecemos ba amo reitor padre nomos madre Sira acompanha iha momento irane ba Sira durante hahu ini iha início to remata Irmão Nansanulu nebe simu votos temporário ne, Macanesan, Caetano Soares da Silva, Paulino Martins de Arroso, Jacob Reis, Celestino Soares, Elias Soares, Domingos Nautos, Isaías de Jesus, João Fernando Cabral, Fernando Guzmão, no Bonifácio Lopes. Missa votos temporário ne, participa hoje religioso no religiosa Sira, inclui família, Evaristo Maris, Tito Livio, GMN. E tá continua com notícia internacional. Rafuin halo sira ni oração iha mesquita Al-Aqsa iha re Jerusalém palestino sira rehun resi halo protesto iha Jerusalém. Tamba reconhecimento presidente Estados Unidos American Yan. Yeah.
Durante protesto ne Palestino sira rihun resin hakilar lefuan hanesan Jerusalem aminian Jerusalem aminia capital tan balasimu deklarasaun husi Donald Trump ben hirani rekonyese Jerusalem nudar capital Israel nian القرارات التي صدرت امي دهن ديكلاراسيون هوسي استاتس اونيدوس على ديسيزيون بوزيتيفو سيرا نو ديسيزيون اتوس ريسينيها ريلاسيون بكريزي فلسطين امي لا فيربا كونسيليو سيغورانس ناسيونز اونيدس نيان ماي بي با امينيا بوفراسيك اي امينيا براني نو فيرميزا ابناء شعبنا وفي جهادنا وفي ثباتنا وفي صمودنا سيرا دي جيروزاليم هاني سان فاتين ديسبوتا هوسي اسرائيل نو فلسطين اي ها تيمبو ناروك تامبا اسرائيل كونسيديرا جيروزاليم نودار سيدادي كابيتال No Palestina considera parte loro monu sirade nian, pertense basira no seisai capital Palestina nian. Funu ihatina rihun ida atusia nen nulu resin hitu, Israel captura sirade loro monu. Jerusalem nian, debe inclui sirade tuan no fatin sagrado ba musulmanu, cristão no judeu sira. Tanbane Palestina la simu decisão husi Donald Trump no exige sirania direito ba parte sirade nian. Além de protesto ia sirade Jerusalem, musulmano sira iha nação islâmico sira selo, halau mos protesto contra decisão ne, no iha fatin barak sira sunu bandeira Estados Unidos América, wadi haturu sirania descontentamento, no halo confronto Confronto militar Israel nian. Ia confronto militar sira resulta ona emana in ruamate no barak makkanek. Alto Comissário Nações Unidas ba assunto refugiado hateten, refugiado Rohingya continua refugia ba Bangladesh. Alto Comissário Nações Unidas ba assunto refugiado hateten mas que estado Myanmar ho Bangladesh ia loron rua nulo resin tolu fula novembro liba concorra ona atu lori fila refugiado Rohingya ia Bangladesh ba sira nerai Moris Fatin ia Myanmar mai be comunidade musulmano Rohingya balong nebese ia Myanmar continua refugia fali ba Bangladesh tamba sira senti que estão segurança la seguro ba sira ne vida. As you know, since August 25th, there have been some 625,000 Rohingya Atualmente, itabele dehan katak kondisaun ia estado rakinya Myanmar la seguru atlori fila refugiado sira. Hanesan buat nebe hau nota iha konferensia ne katak refugiado sira continua mai nasaun ne. Barak maklakoi fila, sira ni uma no aldeia hetan estrago total. Existe divisaun nebe la entende komunidade sira hodia, nomos acesso humanitario nebe la Mas que a Comissão de Direitos Humanos ONU acusa Força de Segurança Myanmar, Maxira e a responsabilidade baseando sido contra a comunidade muçulmana minoria Rohingya. Mas bem, líder principal budista Myanmar Hateten, Sira lá reconhece muçulmano Rohingya no dar cidadão Myanmar. Tamba Sira considera a comunidade Rohingya no dar emala orai. Tuer dado social to Comissário Nações Unidas ba assunto refugiado relata katak. Ia loron rua nulo recelim. 5 bulan Agustus liba wazir refugiado Rohingya hamutu krihung ida atus nen rua nulu resin 5 mak refugia ba Bangladesh kada semana kuasa emba rihung ida atus 5 mak tama ba Bangladesh no agora refugiado Rohingya hamutu krihung tol nulu mak hela ia sentu refugiado Bangladesh. Juiz Cláudio Bernardo Russo atuhalo mandado capturação ba ex-presidente argentina Cristina Fernandes tamba desconfia halo traição ba Estado. Juiz Federal Argentina Cláudio Bernardo condena no Russo atuhalo capturação ba ex-presidente no atual membro senador Argentina Cristina Fernandes tamba tenta halo traição ba Estado relaciona ho papel ira unian ba caso atentado e hatinan rihun ida atusia senulu resin hat nebe resulta ema judeu walunulu resin lima mate. Mas que juiz Russo atuhalo capturação ba Cristina Fernandes mai beli Russo conferência imprensa ex-presidente ne desconfia pedido judicial husi juiz ne hanesan ataque pessoal contra nia honye partido.
Estas medidas degradan aún más a la justicia argentina. Medida ne degrada ramo justicia y Argentina. El presidente Macri como el Macri. No indica cata governo no presidente Mauricio Macri, ma que a lei ne lete, ne besai responsável ba organização política no judicial, por ifo pressão ba oposição. Responsable verdadero político de una organización política y judicial para perseguir a la oposición. Além de né, juiz Cláudio Bonadio mos condena no aplica termo de residência catir ba ministro negócio estrangeiro Fernandes Hector Timmerman. Ordem husi juiz né, ia quinta-feira liuba, sira consegue captura ona ex-assessor jurídico Carlos Giannini no líder manifestante Luiz Delia, nebe antes né, serviço hamutu ko ex-presidente Cristina Fernandes. Mandado capturação ba ema hirak né, tamba tribunal recurso Argentina, hakarak atu reabertura investigação ba caso homicídio na be acontece iha tinan rihun ida atu sia sienolu resinhat iha central Argentina na be resulta ema judeu na inwalu nulu resin lima mate. Tribunal Argentina desconfia ex-presidente ne tenta ataca caso ne ho di normaliza fali relação ho Irão atu nune nye bele conquista acordo comercial ho Irão iha área petróleo no alimentos. Papa Francisco lamenta o situação na cidade de Roma, Soro Iha Ohin Loron, no Iha Loron Imaculada Conceição Papa Reza na Infeto Taumatan. Bahira participa Iha Loron Imaculada Conceição no fo homenagem ba estátua na Infeto Iha Escadaria Espanhola Iha Roma. Papa Francisco lamenta a situação na cidade de Roma, Soro, Hanesan Lixo, Dalancoa, corrupção no Selectan. E a oração, Papa Russo Banainfeto, a total mata. O Madre, ajuda esta cidade a sviluppar gli anticorpi. In anfeto ajuda a cidade ne a tu desenvolve capacidade contra vírus nebe musu o hinloron. Indiferença nebe halo itadehan, ne la interessa. Falta civismo no deprezo ba bem comum. Taco assassano yoin no ema husireliur. Conformismo nebe falso ba transgressão no hipocrisia husema sir nebe hatudo liman basira seluk. No degradação fuer sira etica nian exploração ema mane no feto sira. Mentre si fanno le stesse cose. La rassegnazione al degrado ambientale ed etico. Papa Francisco, além de líder máximo Igreja Católica, saímos no arbispo cidade de Roma. Rezamos ba habitante sira iha cidade de Roma, atubele iha capacidade iha soro problema sira nebe cidade ne enfrenta. Vídeo husi ema lokal hatudu erupsaun husi vulkan ia foho agung mai betuir autoridade Indonesia idane la prejudika vo avian sira se akumpanya situasaun idane. Vídeo sira nebe espalha no fosai kona ba vulkan ia foho agung hatudu katak oras ne komesa ona nia erupsaun mai be autoridade Indonesia sira ia sira ne agensia ba mitigasaun desaster considera idane la dun prejudisial tamba suar la dun as tang ne sira la hapara vu avian sira. Toh agung ini karena lama hidam meletus, letusan. Toh agora suar menu situang husi erupsaun sira lorong ruang nul rasing 5 fulang November ne normal tamba fase erupsaun nian. Dala rumah defisit la tulava no magma tama. Tang ne provoka presaun no tengki tafui suar sira baliur. Hanya erupsi itu eksplosif yang besar. Ya. Poho agung iha bali honia naduk metru rihun tolu iha tinan rihun ida atau sia ne nulu resin tolu. Nebe resulta ema rihun ida resin magmate. Tang ne autoridade sira kontinua halo monitoriza saun ba aktividade vulkanika maske sira la iha previsaun badarus erupsaun nian. Grupo Política Hautilemen realiza funeral ba lutador na Inhito Nulu Resintolo e a capital Sana. Lutador Hirakne mate e a confronto a sua apoiante, presidente Lemen Ali Abdullah Saleh. Participa seremonia funeral ne Sefi Komite Revolusionari Supremo Haiti Muhammad Ali Al Haiti hamutuk ho morador oi-oin inklui lutador sira sigunu dadus nebe divulga husi grupu Haiti sirne membru hamutuk atu sida tolul reseng hitu maka mate durante konfrontu Komite Internasional Cruz Vermelha ba Oriente Medio hateteng numru ema mate iha konfrontu durante semana idane aumenta ba naing atus rua tolul reseng hat sira nebe kanek hamutuk atus hat numeru kanek grave oras ne hamutuk atus tolu wal nul reseng tolu
inclui membros e parte rua entre conflito civil nian. Confronto ia sana no província Virginia Sira, afeng anuncia usi sale. Durante confronto, Saudita Sira lança tiaona ataque aerotol nulu. Ia fating nebe kontrol usi houti Sira, ia sana, maibe sedau resulta ema mate. Turma, te acompanha a notícia desportiva. Presidente Rússia Vladimir Putin declara atleta Sira Husi Rússia bele participa em Jogos Olímpicos inverno. Tuir Sira nha cara no talento. Declaração né, foi em proibição do Comitê Olímpico Internacional da equipa Rússia a participar em Jogos Olímpicos que vai ser realizado na Coreia do Sul e em também caso doping positivo para atleta Rússia Sira e os Jogos Olímpicos e em Rua Sanulu Resinhat que vai ser realizado na Sossi, Rússia. Ami sila proibi no blokeia ruma. Ami la impede amini atleta olimpiku sira atau participe jogus. Karik sira hakarak participa ia nivel pessoal. Presidente Putin informa situação ne acontece mos tamba culpa rusianian. Banira sira forazão ba autoridade olimpiku sira ia caso doping ne mas que governo Rusia la participa no la permiti jane atau acontece. Mas que proibição husi Comitê Olímpico Internacional ba equipa Rusia mai bese ia possibilidade ba atleta sira nebela hetan positivo ia doping atau participa. Mai bela bele usa bandera rusianian sira tinggi participa nunar atleta individual. Boxista Antônio Josué inaugura loja Under Amor ia Amsterdam hotuku vidro hodiha rahun janela. Campeonato ABF no WBA Antônio Josué hoidade ruanulu resinwalo participa iha inauguração Loza Under Armour iha capital holandanian. Tui convite usi Loza 9 bosista loke Lozane no tuku dala rua Bazanela hodiha sai foto atu patrocina Lozane. Josué hetania titulo no dar campeonato ABF no WBA wanhira manam bosista Lady Miklisko iha fulan abril tinangne. Nemak notícias vai de São Ohin e continua a previsão tempo para Loron Ohinian. Previsão tempo e Timor-Leste. Dili no Bacau se uda onde temperatura nebelah nesan, suai kalohan na kuku onde temperatura tolo nulu resin rua. Iha oe kusi no vike ke se udang hone temperatura nebela hanesan, los palos kalohan na kukung hone temperatura rua nulu resinsia. Iha ermera no ai leu se udang hone temperatura nebela hanesan, iha manufahi kalohan na kukung hone temperatura rua nulu resin walo. Iha ai naro no bobo naro se udang hone temperatura nebela hanesan, iha fali atauru kalohan na kukung hone temperatura tolo nulu. Ia Portugal hanesan ia Lisboa, Porto no Coimbra, udang hone temperatura nebela hanesan. Ia Indonesia hanesan Jakarta, Bali no Kupang, udang hone temperatura nebemos lah hanesan. Previsão tempo semana na ia Dili. Ia loron ohing udang hone temperatura tolo nulu resing rua ia fai loron segunda, terça, quarta, no sexta mose udang hone temperatura nebe hanesan enquanto ia loron quinta mose udang hone temperatura tolo nulu resing nida. Ia Bangkok kalohan akukung hone temperatura tolo nulu resing tolo ia Manila, Kuala Lumpur, Singapura, no Brunei udang hone temperatura nebe lah hanesan. Itahakat falba Australia. Darwin kalohan na kukung hone temperatura masimu tolo nulu resin hat.
Sydney, Perth, Loromana sone temperatura ne bela nesang, Melbourne kalohan na kukung sone temperatura ruan ulu resinghat. Ida nema presa un tempo baloro nohinian ate a prossima.